E aí, tudo bem com vocês? Eu sou o Takashi e estou começando um canal novo aqui no YouTube. E para começar muito bem, hoje eu trago uma unboxing muito especial. I'm in the middle of an interrogation. This moron is giving me everything. I don't give everything. Look, you can't pull me out of this right now. Natasha. Barton's been compromised. Let me put you on hold. We'll be right back.
Gostaram do vídeo? Então, se você gostou, dê uma sua ajuda para mim, dê o seu like, seu favorito e ajude na divulgação do canal. É isso aí então, até a próxima. Tchau.